pandemia foi um grande baque para o setor do varejo. Desde o início das restrições sanitárias em 2020, os shoppings, por exemplo, ficaram em torno de 100 dias sem operar. Contudo, no segundo semestre deste ano, eles já estão conseguindo recuperar o movimento. Em 2020, nós ficamos cerca de 74 dias fechados, 2021 também cerca de 18 dias, ou seja, são praticamente 90 dias com as portas fechadas em 2 anos. Isso é um baque terrível para o varejo, como um todo, principalmente para o shopping center, né? Segundo a Associação Brasileira de Shopping Centers, a previsão de vendas nos shoppings da Grande Vitória para dezembro é 10% maior do que dezembro de 2019, quando não existia limitações por conta da pandemia. Comparando com dezembro de 2020, né, um crescimento entre 15% e 20% aí nas vendas dos lojistas de shopping center. A gente está fazendo muita referência também a 2019, que foi um ano muito bom para o mercado de shopping, né? E a expectativa é que as vendas fiquem muito parecidas com o que se vendeu em dezembro de 2019. Rafael explica que um dos fatores que contribuiu para a recuperação do movimento e por impulsionar as vendas foi a parceria entre os shoppings e os lojistas, o que evitou lojas fechadas após o fim das restrições sanitárias. Cada shopping tratou de forma diferente seu lojista, cada um teve a sua estratégia. Mas no montante geral, todos ajudaram, né? E que fizeram com que os shoppings chegassem bem agora no final do ano, né? Shoppings bem locados, lojistas com bastante loja aberta. Ainda de acordo com o coordenador estadual da Abrace, para os lojistas, essa é a hora de aproveitar. É o melhor mês do ano, os shoppings estão todos com promoção, o lojista tem que aproveitar o que os shoppings estão oferecendo de promoção ao cliente, comunicar isso dentro da loja, aderir às promoções e aí é vender. E para aquecer ainda mais as vendas neste Natal, Rafael dá algumas dicas para os lojistas estimularem o consumo. Motivação da equipe, né? É aproveitar o dezembro mesmo, né? Dezembro é como se fosse, tivesse 2 meses do ano, é o 13º do ano, assim, né? Então, é aproveitar mesmo, né? É incentivar a equipe, aproveitar as promoções que os shoppings estão fazendo e vender.